acabei de chegar aqui, agora são 9h50. O resultado da luta todo mundo viu e olha aí. Quem tá comigo, tá comigo. Olha a mensagem da galera aí. A galera já começou o apoio. Eu acho que valeu, guerreiro. É pra essa galera aqui que eu luto, entendeu? Esse aqui, ó. Pronto, umas frutinhas que eu sei que ele gosta. E a vida é fácil. Viver é fácil, viver é simples. A gente que complica as coisas. Deus quer que a gente seja feliz, quer que a gente viva bem, quer que a gente desfrute todos os dias. Não é só o dia da vitória, como vai ser amanhã, mas todos os dias. Todos os dias a gente tem vitórias, né? A gente tem que aprender isso pra ser feliz. E a felicidade tá aí, basta a gente agarrar ela. Ela depende do crédito que você dá pra sua vida. Isso que eu acho. Agora começa. Primeira guerra com essa. Two hours, I'm gonna do 11 pounds. Telefone do pezão. Vambora que tá na hora, pô. Ajoelhada, né? 1, 2, 1, 2. Saí lá do evento, aí cheguei aqui em casa, pô, tava puto, tava azedo, óbvio, né? Aí
Aí que pá, que me deu o estalo, né? Que se eu tivesse ganho, eu estaria agradecendo a Deus. Me ajoelhei ali e agradeci, né? Por Deus ter me dado a saúde de novo pra poder lutar, voltar a lutar, né? Acho que pisar naquele octagon pra mim hoje, só entrar lá já foi... Foi bem emocionante, sabe? A rapaziada e tudo mais. Eu queria muito mostrar uma ótima apresentação e tudo mais. Mas só o fato de poder voltar a lutar depois desses 16 meses, pra mim já foi uma vitória. E... quero provar pro pessoal que ainda consigo, né? Já vou voltar a treinar e... E minha vida é essa, né? Acho que a vida de todos é feita de vitórias e derrotas. Acho que o que diferencia o vencedor, o verdadeiro vencedor do verdadeiro perdedor é como você encara essa derrota, né? Acho que o esporte ensina isso e a vida também. Se você consegue superar as derrotas, você é um vencedor. Eu quero mostrar que eu sou esse tipo de vencedor. Vou superar as minhas derrotas, sempre. Não vou deixar isso me abalar. Sabe? Porque todo mundo sofre algum tipo de derrota na vida. Alguns são realmente derrotados, outros não. Com todo respeito dos lutadores. Ai, ai, não, mas é tranquilo, né? Então eu acho que eu tô provando na pele tudo que um lutador pode passar nessa carreira. Tô, como vou te dizer, tô sendo testado e provado e acho que... Aquela história, o verdadeiro guerreiro é aquele que não desiste, só que você tem que realmente passar pela fase pra saber se você vai desistir ou não. E eu, pô, tô aí... Semana que vem já vou tirar uma semana de férias com a minha patroa, com meu filho. E semana que vem já estou treinando, estou inteiro. Espero poder voltar assim que o evento me convidar. Eu já estou pronto para... Espero poder voltar a lutar em breve para tentar sentir o gostinho da vitória. E vamos lá, né? Quem é da família do Silva, eu nunca desisto. Vou mostrar para vocês que eu não desisto. Vamos se preparar para a próxima.